estoy aquí de paso. Yo soy un pasajero. No quiero llevarme nada ni usar el mundo de cenicero. Estoy aquí sin nombre y sin saber mi paradero. Me han dado alojamiento en el más antiguo de los viveros. Si quisiera regresar, ya no sabría hacia dónde. Pregunto al jardinero y el jardinero no me responde. Hay gente que es de un lugar, no es mi caso, yo estoy. Paso. El mar moverá la luna, o la luna las mareas. Se nace lo que es, o se será aquello lo que se crea. Yo estoy aquí perplejo, no soy más que todo oídos. Me quedo con mucha suerte, 3,000,000,000 de mis latidos. Si quisiera regresar, ya no sabría. Primeiro, furei essa câmera aqui, se pinchou. Agora, botei a segunda nova, explodiu. Tô sem câmera. Não dá pra pedalar. Felizmente, um homem que trabalha aqui na rodovia da obra da Carretera Austral veio falar comigo e ele disse que daqui a uma hora volta. Se eu não tiver consertado o pneu, ele vai me dar uma mão até Santa Luzia. Mas eu não sei se eu vou encontrar câmera. Não sei se vai ter bicicleteria e ainda mais câmera para bicicleta 29. Esse foi um dos momentos tensos do início da minha viagem, depois de pegar muita chuva, acampar debaixo de ponte. Eu fiquei sem câmera e sem poder pedalar. Passaram muitos ciclistas nesse dia, mas nenhum deles conseguiu me ajudar, nem eu mesmo estava sabendo como eles poderiam me ajudar. Mas, felizmente, um japonês, depois de 4 horas parado aí, porque o rapaz da obra não passou com o carro, o que foi bom. O japonês me deu uma coisa para consertar a roda e de boa qualidade, e eu consegui consertar e seguir viagem depois de 4 horas. Eu tive que fazer uma subida bem intensa por uma estrada de ripio, aí eu estava descansando, muito muito pesado o ripio e bem bem inclinada a subida, bem longa, mas tudo deu certo no final. E claro, depois da subida sempre tem a descida, e acabei chegando no pueblo de Santa Lucia, onde eu acampei num lugar muito bacana que eu já tinha colocado aí no início do vídeo, alguma parte do acampamento. Eu encontrei depois de 2 dias, um dia antes eu encontrei um argentino que acampou junto comigo e depois uma família local que me recebeu muito bem e me deu um banho depois de 5 dias. Esse é o Franco, um menino de 13 anos que pra mim sabe muito mais do que muito marmanjo de 30 anos da minha idade. Um garoto que aprendeu a pescar sozinho, que gosta de ficar na natureza, de explorar sua área, sabe? Pra mim ele
sobreviveria na Patagônia andando de bicicleta muito facilmente. Aprendi muito com ele e foi uma companhia de pesca num dia que infelizmente a gente não tirou nada. Mas foi um grande prazer ter encontrado o Franco e a sua mãe Angélica, que me deram uma força enorme para mim e para o argentino, mas eu acabei voltando e ficando um dia na casa dele sozinho, porque a gente tinha ido pescar, mas voltamos tarde. E ele até queria ter pedalado comigo durante um tramo da Carretera Austral, mas a Angélica ficou com medo e não deixou. Mas um dia, quem sabe, ele vai se tornar viajante como a sua alma sabe que ele é. Bom, seguindo viagem, eu parei em Puyuapi, o último pueblo antes da subida do Cerro Quelat, que era uma subida bem pendente e caracólica. Eu acabei ficando aí uns 3 dias parado por causa da chuva, acampado aí perto do Pacífico. Primeira vez que eu vejo o Pacífico, que na verdade não é o Pacífico, o Pacífico é um fiordo, que é umas reentrâncias assim do mar Pacífico, que é água salgada, mas não é o oceano em si, propriamente assim dito como Pacífico, mas serve, né? E eu fiquei acampado aí, pegando chuva e descansando antes de seguir viagem. E aí eu decidi fazer algumas experiências que eu já estava sentindo que eu deveria fazer, que era coletar verduras que eu encontrava ao longo da rodovia, que não são poucas. E quando não há muita pelugem e meu corpo e minha intuição fala para comer, eu sempre pego e adiciono na minha comida e tem me feito muito bem. Sem gastar comprando verdura, porque aqui é um pouco mais complicado. Eu acabei encontrando também nauca, que é bem comum aqui nessa região e nessa época do ano, que é tipo um talo de uma planta bem grande, assim, como se fosse uma planta de inhame. E o talo é ácido e dá para você adicionar numa salada, por assim dizer, e fica bem rico.